gente, corre atrás dele! Vai! Corre! Galerinha, o Zap ele mandou uma mensagem dizendo que tava aqui. Gente, a gente vai descer aqui, tá aqui atrás, tá? Vamos gente, lá. Cuidado, Louise. Eu tô com muito medo também. Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Vamos ver. Então vamos, vamos, vamos. Cuidado aí, garota! Guta, eu tô com muito medo. Tá? Tô com medo, tô com medo. Eu tô escutando barulhos estranhos. Olha aí, olha aí as meninas, gente. Cadê as meninas? Caraca, cadê as meninas? Eu acho que as meninas sumiu. Gente, as meninas sumiram. Sumiram. E agora? Não sei o que a gente vai fazer, ó. Elas sumiram. Maria! Luísa! Maria! Será que o Zap pegou elas? Não fala isso! Eu acho que o Zap pegou elas. Cadê a Maria Clara e a Maria Luísa? Eu ouvi. Vocês ouviram? O quê? Eu ouvi o barulho. Ouvi o barulho de uma lata. Gente, eu acho que o Zap tá com elas. Ah, não, gente, não fala isso! Eu acho que o Zap tá com ela, Luísa. Não tem ninguém e elas sumiram. E agora? O que a gente faz? Ai, de novo. O Felipe, o que a gente vai fazer agora? Ai, então. Meu Deus, eu acho que o Zap pegou elas. Naquela placa! Vê se tá aí atrás. Não tá? Não. Acho que tem um barulho. Ai, gente, o que foi isso? Foi o braço da Maria. Ai, o Zap pegou a gente. O Zap tá ali atrás daquela árvore. Ai, vamos, Zap. Cadê a Luísa? Gente, corre atrás dele! Vai! Corre! Ai, gente, o cara! Pessoal, a gente achou só essa capa do Zap. O Zap foi embora e deixou só a capa. E a gente, tipo, tentou pegar ele, mas não conseguiu. Então já vai deixando seu like e se inscreva aqui no canal. Tchau! Ah, como tu fez, gente?